figura aí, ó. Valnei Santos, Will Souza. A gente toma aqui. Bora, Sacolinha. A sua tabuleira, 122. Confere. Serrolândia, município de Ipubi. Deixa o boi passar aí, ó. Segura o carro. Pega de boi aí, viu? Zero, viu? Bota o carro pra lá. Canal Pedro Valente registrando pra vocês aí, ó. Ó o gado. Deixou o carro. Desce, vaqueirama. Olha. Vaqueirama desceu. O Valnei Santos saiu descendo ali, ó. Nosso amigo Will Souza, inscreve aí no canal dele aí, Will Souza. Essa calinha Will Souza filho. Variedades. Beleza? E vamos filmar aqui a pega de boi. Espero que goste desse joinha, viu? Pela primeira vez aqui na região. Sacolinha vai se rasgar no bagaço aí. Olândia, município de Ipubi. Pega de boi de mato. Já tá liberando o boi, viu? E o boi é bravo. E a gente veio pra pega de boi aqui. Serrolândia, município de Ipubi, Pernambuco, viu? Pela primeira vez, canal Pedro Flores. Se inscreve aí, curte e compartilha. Olha. O boi rotou. Deixa o boi sair todo. Valendo. Liberou. Normalmente. Aqui não vai descer. Viu, galera? Deixa o boi sair, vai, tá valendo. Ó, negão, nossa, menino. Deixa o boi sair, viu? Deixa o boi sair. Tá valendo, viu? Aí, amor. Bora! Já tô pegando, galera. Aquele voltou a pegar. Todo, viu? Deixa o boi sair, vaqueirão. Deixa o boi sair. Tá valendo, viu? Ó o boi aí, vaqueirão. Ó o boi, vaqueiro. Bota no boi, vaqueiro. Ó o boi, vaqueiro. É o cheiro do gado. As mãos iam sair os pés, é zerado se o carro queimar o primeiro carro, viu? Tá valendo, bora! Ismael e cheiro do gado. Tá bom, o cara tá atrapalhando o curral. Deixa eu cortar em tempo. Tá valendo mesmo. Tabuleta 80. Eita! Pegaram, o menino já foi embora. É mau tempo, viu? Ó, o boi já valeu. Qual foi o tempo? Eu não lembrei. Foi ligeiro, menor tempo, né? É, menor tempo. Tá bom, né? O menor tempo até agora, viu? Solta o boi, pô. Ei, queimou! Ei, queimou! Queimou o boi, viu? O boi é zerado. Pode zerar a senha, viu? O boi sai todo. Tá valendo o boi. Olha os lados diferentes, menino. Tá valendo agora. Pode queimar ainda. Deixa o boi sair todo, os pés, viu? Deixa o boi sair todo. Valendo, bora! O Everton e o Wellington. Bora! Bora, Raquel. Tá valendo, bora! O retorno. Aí. Tá valendo, bora! Bora! Oh, meu Deus do céu, o retorno novamente. Deixa o boi sair todo, viu? Deixa o boi sair. Se queimar, valendo, bora! Oh, meu Deus do céu! Bora o tempo! Na mão aqui, Raquel, por favor! Na mão aqui, bora! Retorno! Viu? Deixa o boi sair todo! Deixa o boi sair. Tá valendo o boi. Bora. Tá valendo, bora. Bom, tá valendo. O Raqueirão é diferente. Meio. Olha o carro, viu? Olha o carro, olha o carro. Ei, queimou, viu? Ei, o jogo é zero, viu? Pode deixar. Ei, vai tomar no cu, rapaz. Como é que foi, freio? Eu sei que você não foi todo, viu? Você sai todo. Você sai todo. Esse boi saiu, saiu não, valeu. Pegou não. Sai do lado. O boi sai do lado. Caiu. O boi sai do lado. O boi sai do lado. Machucou, Vaguinho? Deixa o boi sair todo, viu, menino? Deixa eu sair. Tá valendo, bora. Ó o boi aqui, vaqueiro. Aqui, vaqueiro, aqui, vaqueiro. Olha os cabos de boi. Vai, vai. Oxi. Desceu, desceu aí, ó. Aí, ó. força aí. Tá valendo, bora. Deixa o boi sair tudo, viu? Deixa sair tudo. Deixa o boi sair tudo. Deixa sair, valendo. Vai o retorno novamente. Bora. O boi tá aí, viu? Tá valendo o boi. Bora. Bora o boi, tá valendo. Ó o boi aí, Vaguinho. O retorno do boi do Thiago, tá? Valeu, boi. Aqui na bola, tá bom. O minuto tá tudo. Os bois saem tudo. Ficando buraco, valendo o gol, bora! Ô Raquel, vai pegar o pra fazenda, Raquel! Valeu! Segura o cavalo, segura o cavalo, segura! Valendo! Bora! Bora, atleta da fera, cuida! Bora o boi, deixa o boi sair tudo, deixa o boi sair tudo! Vai! Se segura, segura, viu? Deixa o boi sair todo. Tá valendo. Deixa o boi sair todo. Tá valendo, bora. Aqui não, carro, deixa o boi sair. Deixa o boi sair. Deixa o boi sair. Tá valendo, bora. Bora, já que é certo. Segura os cavalos, deixa o boi sair. Deixa o boi sair. Tá valendo, bora. Deixa o boi sair. Tá valendo o boi, viu? Tá valendo o boi. Desce da raiva aqui. Pega no rabo. Vai, Vaguinho, vai, Vaguinho. Eita. Boa retorno, Vaguinho. Boa retorno, salva aqui. Ah, galera, segura. Esse tu pega. Tá valendo, bora. Pegou o boi. Agora pegou. Perdi. Agora pegou. Vai, vaqueiro, vai, vaqueiro. Vai, vaqueiro. Boa. Agora deu certo, hein? Agora foi os três correndo, viu? Olha o Vila. Vila tá ali. É. E já sou, não vi, vai descendo. Até eu tô cansado aqui, eu só vi. Aí eu os três. Os três do YouTube. É. Cansei, viu? Pega o boi, vaqueiro! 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 Aê, vaqueirão! Pega o boi, vaqueiro, pega o boi. Sai do meio que o menino vai dar. Remei, remei. Vai, vaqueiro. E aí? Fazendo pitombeira, que é nóis. Aqui, aonde? No Devan, fazendo pitombeira. E o outro vaqueiro, que é o meu nome? Gilvan, fazendo pitombeira, nóis. É isso aí. Olha pra cá, pai. Aí, ó. No finalzinho dos vídeos vai conseguir, viu? Pega a vaca, viadinha. Se eu quiser. Aí, ó. Os três YouTube agora, tudo junto aqui na sombra agora. Agora o sol esfriou, né, Wilson? O sol esfriou. Se inscreve aí, pessoal. O canal Will Souza, canal Feira de Evento. E Valnei Santos. Estamos correndo, viu? Ô, Genesi! Ó, Genesi, olha aí, você tá tomando duas vagas nas carreiras, viu? Olha aí, você disse que tá treinando pra tomar vaga de Genesi na carreira do boi sagadinho. Ó, Genesi, você não corre não. Ó o vaqueiro aí, ó. É o vaqueiro locutor. Foi isso aí, ó. Acabou já. Já foi o menor tempo. 30 segundos, menor tempo aí, ó. Falei pra tu, eu falei pra Will. Ó. Aí. Vai, vaqueiro no boi. Vaqueiro, aqui, sobe. Vai, vaqueiro, vai pro boi, vaqueiro, corre! Eita! Tá animado! Finalzinho da tarde aqui, tá animado, menino! Tá vendo o vaqueiro com a tabueta aqui, ó. Corre, vaqueiro! Corre que dá tempo! Olha o Wilson! O Wilson é corredor! Tá no finalzinho da pega de boi, viu? Só tem mais uma carreira. O finalzinho foi o mais emocionante. Olha aí, o sol tá se pondo. Olha, vaqueirão, mas não tá passando. Acabou! Dinheiro que peça festa, só prova que ele testa. Não precisa festa de Adinaldo. Adinaldo, essa festa é bonita. A pega de boi no mato, que aqui ninguém irrita. Solta no gato, no mato, nós vamos botar pegado. Bota pega até franga de cabrita.